Se inscrevam no canal de Universo, deixem o like e compartilhem. Bom dia, gente. Tô aqui no meu sítio. Vou procurar a Flávia ali que tá trazendo umas varas pra fazer. Deve ser um chiqueiro que ele quer fazer. Aí tem umas vacas no cercado. Olha o bucho que tá. Se a nela tá aqui é brava, viu? Cheio, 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 cheio. Vamos agora procurar o Flávio. Olha, gente, o pasto ainda do ano passado, desse ano ainda, tá seco. Mas capimzinho seco o gado come. Tá meio verde assim por cima, que deu uma chuvinha nesses dias. Mas não deu pra criar pasto não, mas se Deus quiser vai chover. Hoje eu tava em casa, escutei a Irã cantando. Quando a Irã começa a cantar, é adivinhando chuva. Irã, a gente chama de Irã, Gia. Aquela que é da raça do sapo. Tô vendo o Flávio daqui. Boa tarde, Flávio. Boa tarde, minha. E aí, Márcio, tá tudo bom, não? Tudo. Tô aqui uma galinha, vou fazer o chiqueiro das galinhas. Gente. Isso aqui foi uma vez que eu tinha feito um chiqueiro pra pegar minhas cabras. Aí, mas um do outro pegou as cabras. Vou tá aqui pra fazer o chiqueiro das galinhas pra não... Tá atrapalhando no coisa, né? Tá deixando ela crescer, não, o capim, né, elas? É. O capim nascendo, o capim açúcar nascendo e elas comendo. Aí quando... Olha. Tá aqui, assim. O momento ainda queria dar uma carreira comigo ali. Não, Flávio, de tu não espero nada, não. Comer de um jumento desse tamanho. Não, é fogoso, meu, tá fogoso. Ei. Aí, peraí, ainda aí. Olha, tá cada carrada nesse jumento, tá caindo agora. Aí tu vai fazer que tem maroquinha? Não, esse aqui vai, eu não vou botar no piadinho, já. A culpa é igual, ó, massa aqui, ó. Arranca aqui já ali, massa. Acaba levar logo tudo. Tu dá pra tu arrancar aqueles. Vou levar logo tudo. Então se você dá pro chiqueiro, dá nada? Dá não, mas eu vou arranjar mais. Tirar mais. Esse não é de caminhoneiro, é? Esse é. Esse aqui também é também, mas esse aqui é a rocha mais, né, Dinho? Caminhão. Isso aí é o que desata fácil, né, Fá? É. Isso aqui é o tem que ser a massa, isso, massa, pra aprender? É, ó, só. Tu enrola assim, ó, pia. Ó, tu vem assim, enrola. Ó. Isso aqui é a rocha, viu? Mas os caras que saiu ganhando tava andando, onde é que massa tá? Ele achava que massa. Era filho de Flávio, né? Mas parece isso? Não, parece não. Mas não, gente, ele é filho da minha sogra. Só que minha sogra cria ele, aí nós cria ele desde novinho. Aí ele me chama de pai e tudo, né, Márcio? Chama aí pro seu povo ver, Márcio. É, papai. Ele desde novinho, ele é meu cunhado e ao mesmo tempo é, a gente cria meu filho, né, Márcio? Chama aí, Márcio, povo, como é que tu me chama? É papai. Aí ele me chama de pai desde novinho, que quem criava ele, na verdade, era a mãe da minha sogra. Ela faleceu e pediu no leito de morte que eu tomasse conta dele. Aí desde 3 anos de idade, mais ou menos, eu tomo conta dele. Ele vai fazer 17 anos em março. Aí ele é meu cunhado, meu filho e meu amigo. Agora isso é, quando tá bravo, isso é bruto, viu? Vou passar daquele. Só que Vitor ainda é mais bruto do que ele ainda. É. Ó, gente, essa carga não é pesada não, é umas varas secas, secas mesmo, viu? Azul lá é, azul no outro, viu? A carga azul lá. É só vara seca mesmo.
Olha, gente, aqui é vara seca, ó. Pra depois o pessoal não tá dizendo, tá botando muito peso no jumento. Isso é vara seca, ó, bem maneirinho, ó. Que é pra ele fazer um chiqueiro pras galinhas dele. Olha, vou botar aqui, gente. Oi? Vou botar aqui pra fazer um chiqueiro pras galinhas. É, debaixo desse pé de planta aqui, ó. Tem capim ali, elas estão comendo o capim. Quebrando o capimzinho novo. É. Pois é, vou ali ver se tu trouxe a tua ali. Que as ovelhas, gente, as magras. Nem parece um monte magra, mas essa de carne de lá, né? Essas aqui que é as magras. Essa aqui já dá tudo. Olha lá, mostrar as vacas ali. Ainda tem esse restinho d'água aí. Ainda tem muita água ainda. É que aqui é pequeno, mas é fundo. Aí asa branca. Para ver esses vídeos, se inscreva no canal do Universo, deixa o like e compartilhe.